vejo problema não. Se tiver que dar porrada, eu vou dar porrada, tá? Se tiver que jogar no Uruguai e dar tapa na cara de Uruguai, eu vou dar tapa na cara de Uruguai, porque isso faz parte da minha forma de jogar, sempre com responsabilidade, né? Porque hoje eu tenho 33 anos e obviamente que a minha ideia é não deixar a equipe, né, com menos um. É, tenho melhorado, a cada ano que passa eu tenho melhorado, né? Mas pode ter certeza que se vier um mano a mano e o cara tiver que fazer gol e eu tiver que dar uma porrada nele, vai tomar porrada justamente para defender as cores do Palmeiras. Felipe, tem como explicar um É isso jogo aí como que é esse? tapa na cara de Uruguai que eu falei, pô. É isso aí, não é literalmente falando, tá, me desculpei, mas foi isso que eu me referi. Jogo. No meu ponto de vista, o árbitro não foi bem hoje. Não costumo falar de árbitro, tá? Mas hoje, no meu ponto de vista, não foi bem. Mas o time foi ousado pra caramba e essa ousadura do nosso time fez que a gente ganhasse o jogo. Glória a Deus por isso e parabéns ao grupo. Você tem que ter sangue frio também em determinados momentos de dividida com eles. Tem, sobretudo, o cara que fez o gol deles me chamou de macaco. Durante muito tempo ele ficou me chamando de macaco. Macaco pra lá, macaco pra cá. Eu creio que. Eu acho que se a televisão aí, as câmeras pegarem bem, eu acho que dá pra pegar esse cara chamando a gente de macaco aí. Sou preto mesmo, eu acho que ele deve ter algum problema, a mulher dele já deve ter traído ele com algum negão, alguma coisa assim. Mas enfim, o importante é que nós ganhamos o jogo e glória a Deus por isso. Você vai denunciar? Denunciar nada, faz parte do futebol isso aí. Eu acho que isso aí entra. Faz parte do futebol, não, desculpa. Isso aí excede ao futebol. Né? Eu, de repente, se fosse o Felipe de algum tempo atrás, eu já virava ali um socão, alguma coisa. Mas graças a Deus. Quando o apito final, hein? Não, a gente tá acostumado a jogar em Caldeirão, pô. Nunca vi Caldeirão com 5 mil, 8 mil, pô. Caldeirão é lá no Chiqueiro, pô. Graças a Deus, Deus nos abençoe, jogamos com... Nela aqui, o Neto, vou falar uma coisinha pra você. Você é um bobão. É isso que você é. Você é um bobão. Sempre fala besteira, sempre fala isso, fala aquilo. A situação é muito clara quando eu tô falando de situação. Quando eu falei de dar tapa na cara, eu volto a dizer aqui, porque o Mili tá lá também, o Mili fica ao vivo falando um monte de coisa também, né? A situação... De dar tapa na cara, eu já me desculpei com todo mundo, não vou escutar nada, não. Eu já me desculpei com todo mundo. Foi uma situação que eu falei que de repente eu posso ter exagerado no momento, entendeu? Quem não queimou, que atira a primeira pedra, né? Então eu me desculpei, o que eu quis dizer é que o Palmeiras não vai pipocar pra ninguém, entendeu? Então acabou, não tem mais nada de. Eu não quero mais polêmica com ninguém. Neto, continua fazendo o seu trabalho aí, que Deus abençoe você, abençoe a sua família e deixa eu viver minha vida. Ele tá na escuta, se quiser falar. Não quero falar, não tem nada pra falar com o Neto que continua o programa dele. Eu vi uma vez o Marcão falando do Neto. Tá bom, não. Eu vi uma vez o Marcão falando do Neto, e uma coisa que é verdade, o Neto teve oportunidade uma vez jogando futebol e jogou fora. E a segunda oportunidade que ele tá tendo, ele tá jogando fora de novo. Tá bom, é isso. Alexandre Matos aqui, no Uruguai. Você não, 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 o próximo jogo nosso é contra a Ponte Preta. Mas pela mais... É, não, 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 Ponte Preta, a gente está já pensando na Ponte Preta, muito difícil, eliminou o Santos, né? Queria até mandar um abraço pro Dória, enfim, o jogo não vai ser fácil não.